cuidado. Rapaz! E aí, gente? Mansinho, mansinho. Uou! Capeta por aqui embaixo de mim aqui, doido. Ai, ai, André! Segura o Guilherme! Mansinho, gente, mansinho, mansinho, mansinho. Ave Maria! Uou. Na porteira, pra ela. Eu não vim. Aí, vai. Sai daqui, nego. Sai, sai. Sai, nego. A moçada vai pegar ele aí, ó. Aí, ó. Começou o desespero aí. Começou o desandelo aí, ó. Olha lá, ó. Começou o desandelo. Essa boquinha não, Léo. Não tem. Começou o desandelo aí, ó. Aí, ó. Cadê, nego? Botei pra beber água, minha. Que coisa. Oi. Uhum. E eu não vou dar 2 mil nesse garrote, não. Se você quiser vir buscar ele, pode vir. Que e nem é giro leiteiro. Esse bezerro aqui é o pior que tem. Aí é o velório. É o, é,